light, the sky's up above me. A star so bright, you blind me. Yeah, don't close. Ali as voltas, mas conseguiu recuperar o equilíbrio direito que fez. Mais uma bola para a velocidade do Nelson Oliveira, perseguido por Juan, bem na mudança de velocidade. Agora precisava de chegar ao seu apoio, não chega, vai para o gol! É gol de Portugal! 2-1 para Portugal e fez tudo sozinho Nelson Oliveira! É o quarto gol no Mundial para o melhor marcador da seleção portuguesa!